Estamos nós trazendo mais informações e vamos falar de Lula. Papai Lula, né? Pois é, papai Lula gastando dinheiro a rodo por aí, gente. Mas antes, lembrando, 26 de junho de 2023. Primeiro comentário, Rosa Maria Santa, minha amiga, um bom dia. Espero que a sua amiga tenha boa, a sua irmã tenha uma boa recuperação, minha amiga. Ela comentou aqui, Jocinei Loyola, boa resposta. Jo comentou ali, né? Ela respondeu aqui o comentário da Jo. Valeu! Bom, vamos lá, gente, para a matéria. Olha só. Viagens de Lula ao exterior consumiram mais de 7 milhões de reais em hospedagens, tá? Em hospedagens. Então, imagina só, 7 milhões de reais em hospedagens, né? Você pode ter certeza aí, gente, que nessa brincadeira, sei lá, pelo menos umas 6 mil famílias do Bolsa Família poderiam ter recebido, né? Tem, dá mais de 6 mil, dá mais de 6 mil. Gente, são dinheiro que daria para pagar mais de 6 mil famílias do Bolsa Família. Né? Ou melhor, 6 não, gente. Deixa eu errar aqui. Eu errei. Mais de 10 mil famílias, porque seria 600 mil reais, daria o quê? Em torno de mil famílias, né? Do Bolsa Família. Então, nesse caso aqui, a gente tem em torno aí de, sei lá, umas quase 7, deixa eu ver, sei lá, umas 12 mil, 11 mil famílias que poderiam receber dinheiro, né? Ou seja, é muita gente, né, gente? É dinheiro para muita gente. Ajudaria a vida de muita gente, né? Pessoas que pagam aluguel, pessoas que precisam comprar a sua comida, roupa para vestir, utensílios, enfim, né? Para um governo que fala tanto nos pobres, gastar 7 milhões de reais em hospedagens luxuosa tá um pouco fora do contexto. Sim ou não, gente? Na boa. Você que fez o L aí, você tá satisfeito? Quantas pessoas fez o L e perderam Bolsa Família? Né? Mas Lula tá investindo aí, ó, nas viagens, gastando uma fortuna do dinheiro público. Mas vamos pra matéria pra gente entender. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ative as notificações. Você já sabe, na descrição tem chave Pix, comente, ou melhor, tem chave Pix, seja um colaborador do nosso canal. As nossas lives todos os sábados, às 20 horas, 30 minutinhos, lá o seu comentário ganha voz. E no final da descrição tem o link de convite para o nosso grupo no Telegram, lá a gente coloca as matérias sempre em primeira mão. Bom, nas 6 viagens internacionais a 9 países feito nos 5 primeiros meses do ano, o governo Lula gastou apenas com hospedagem. Apenas, gente. Só com hospedagem, tá? O montante de 7,3 milhões de reais, segundo informações repassadas pelo Ministério das Relações Exteriores à Folha de São Paulo. O montante se refere aos gastos com hotéis de Lula e Janja e de toda a comitiva presidencial. O valor, no entanto, não inclui a última viagem de Lula à Itália e à França e não considera gastos com aluguel de carros nem contratação de intérpretes, por exemplo. Então, esse valor pode aumentar muito ainda, porque aqui é só a questão das hospedagens. Nas viagens aos 9 países desses 5 primeiros meses de governo, o presidente ficou em hotéis luxuosos de alto padrão custeados com recursos públicos. Apenas nos Estados Unidos e nos Emirados Árabes, a acomodação de Lula foi custeada pelos governos anfitriões. Nos Estados Unidos, o presidente ficou hospedado na Blair House, residência oficial do governo. Ou seja, Lula não foi para um hotel. Nem isso os Estados Unidos fez, botar ele no hotel. Não, tem uma casa própria lá, já para ajudar a economizar, né? E colocou Lula lá dentro. Destinada a chefes de estados que visitam o país. Em Abu Dhabi, o governo local custeou a hospedagem de Lula no luxuoso Emirates Palace Mandarim Oriental. O maior gasto da comitiva presidencial nas viagens foi na China, 1,8 milhões de reais em hospedagem para uma viagem de 4 dias em abril. Tanto em Xangai quanto em Pequim, Lula ficou em hotéis de alto padrão. Fermat Peace Hotel, na primeira cidade, e o Street Regis, na capital chinesa. Na comitiva de Lula estavam o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, PSD, 5 governadores, 8 ministros de Estado e 26 parlamentares, além de empresários. Até mesmo João Pedro Tadeu Tedili, líder do MST que fazia o Abril Vermelho no Brasil, invadindo propriedades rurais, foi à viagem. Olha só.
Na China, Lula foi à posse de Dilma Rousseff, PT na presidência do Branco do BRICS, e visitou ditador chinês Xi Jinping. O Itamaraty afirma que a viagem faz parte da reaproximação com o país, governado pelo Partido Comunista Chinês, PCC, já que no governo de Jair Bolsonaro a relação entre os dois países ficou estremecida. Bolsonaro era um crítico das ditaduras comunistas e cortou relações, por exemplo, com a Venezuela, comandada pelo ditador Nicolás Maduro, com quem Lula já reatou relações. As outras viagens com os maiores gastos com hospedagem foram para Reino Unido, R$ 1,4 milhões, Portugal, R$ 1 milhão e Espanha, R$ 815 mil. Lula esteve em Londres em maio para a cerimônia de coração do rei Charles III. A viagem com o menor gasto de hospedagem para a comitiva brasileira foi a de Montevidéu. Lula chegou ao Uruguai na manhã de 25 de janeiro e não pernoitou na cidade, depois de um encontro com o presidente Lacalle Pou. Voltou ao Brasil no mesmo dia. Mesmo assim, a comitiva teve gastos de hospedagem de R$ 59 mil. Na Argentina, a comitiva do presidente gastou R$ 716 mil com hospedagem durante a viagem de 4 dias em janeiro. Olha só, nessa viagem, a comitiva brasileira também gastou R$ 338 mil com diárias pagas a servidores, R$ 498 mil com aluguéis de veículos e R$ 25 mil com contratação de intérpretes, além de outros gastos. Papai dos pobres. Em nota, Folha, o Itamaraty disse que o objetivo das viagens é não só recuperar a imagem do Brasil no exterior, como também restabelecer as relações comerciais com parceiros importantes, o que resulta na atração de investimentos estrangeiros em áreas estratégicas, que contribuem diretamente para a recuperação da capacidade do mercado interno brasileiro, impulsionando a geração de emprego e renda. Olha, renda, gente. A renda de quem? A nossa? Não, a renda de Lula, porque cada vez que esse homem viaja, é uma tacada da nossa renda que ele leva, impulsiona a nossa renda e pro bolso dele. Nos encontros com os outros chefes de Estado, Lula tenta se colocar como candidato a mediador. Só dá merda. No caso do processo de paz para encerrar a guerra entre Rússia e Ucrânia. Mas, até agora, tem sido alvo de críticas por suas declarações a favor de Vladimir Putin, que ordenou a invasão ao país vizinho em fevereiro de 2022. Na última viagem à Europa, o jornal francês Libération chamou o presidente brasileiro de decepção e inimigo do Ocidente. Tá aí a matéria, gente. Papai dos pobres, faz a conta quantos Bolsa Família dava pra pagar. É um governo que chegou e disse que a economia tava ferrada, tava um deserto. É um governo que chegou e disse que tinha 30 não sei quantos milhões de pessoas passando fome. Mas presta atenção, 10 mil famílias poderiam ser beneficiadas. Já seriam 10 mil das 30 mil a menos, já seria só 20 mil. Mas não, o que ele faz? Em 6 meses de governo, torra dinheiro à vontade. E nós pagamos. E vocês viram? Baixaram o preço dos combustíveis há dias atrás, agora aumentou de novo. E aumentou tanto que ficou mais caro o preço do combustível agora, vai ficar agora dia 1º de julho, mais caro do que quando era antes de baixar o preço do combustível que a Petrobras tinha anunciado. Ou seja, tome-lhe o golpe no povo. A gente paga imposto caro pra Lula farriar com Janja por aí. Ele foi pra França agora. Eu quero que você me diga o que foi que Lula fez de bom na França para o nosso país. Lula foi na Argentina fazer o que lá? Restabelecer o que lá? O país tá quebrado, ferrado, detonado. Pra nós sustentar, Lula quer que a gente mande dinheiro pra lá também? Só se for, gente. Que é um país que tá economicamente quebrado, a inflação lá em cima, que vantagem nós temos com esse país? A não ser tomar calotes e mais calotes. E mais impostos para a gente pagar esses calotes. Rosa Maria Santa comentando aqui, deixa eu ver. Não acredito que você só prestou atenção nisso. Fala aí, tu tá morrendo de raiva por ter visto o mito ser recebido e aclamado pelo povo, né? Deixa eu ver aqui,
Ela comentando aqui, deixa eu ver, volta. Aqui. Volta a matéria aqui. Enquanto o seu candidato é vaiado, xingado, acena pro nada, né? É bem complicado, né? Eita. Enquanto é chamado de mito, o outro é chamado de ladrão. Pois é, né? Comentou a nossa amiga aqui. Enquanto você vai comer abóbora, ele come do bom e do melhor. Enquanto o povo tá passando um perrengue, ele comprou um avião de 400 milhões. Ele é a gastosa dele só passeando. Você tirou a máscara da pandemia, mas continua usando viseira. Pois é, né, minha amiga? Tá aí. Ela comentou aqui no comentário de uma pessoa ali que criticou, dizendo que a presença do Bolsonaro é quem fez o Palmeiras perder, né? Ai, ai. Mas, na verdade, o povo nem ligou para o jogo. Pô, tá ligado em Bolsonaro. Mas deixa pra lá, né? Valeu, Rosa! Comentou aí, deixa eu lá ver, gente, mais aqui. Deixa eu ver, vamos atualizar a página pra gente pegar mais comentários rapidinho e finalizar aqui, né? É a situação do nosso Brasil, tem muita gente ainda com viseira. Tá aí, ó, Lula gastando dinheiro. E sabe qual é a parte engraçada? Lula fez 12 viagens em 5 meses. Bolsonaro, no mesmo período, 6. Olha a diferença. Ou seja, e faça depois, e depois você faça as contas de quanto Bolsonaro... É engraçado, gente, que a Folha fez o dever dela de buscar lá as informações do que Lula gastou, mas não trouxe o que Bolsonaro gastou. Apenas falou que Bolsonaro viajou a metade, mas nem sequer trouxe o valor de que Bolsonaro gastou. Porque eu garanto a você, essas 6 viagens, Bolsonaro deve ter gastado o quê? Um terço, no máximo, do que Lula gastou. Alex Rocha comentando aqui. Bolsonaro é o cara, comentou aqui no vídeo. Bolsonaro vai ao jogo do Palmeiras, faz a festa dos torcedores e autografa peito de apoiador. E é porque o Palmeiras perdeu. Agora, você imagina se o Palmeiras tivesse ganhado, menino. Aí não tinha prestado, não. Aí é que a festa tinha sido... Pá. Olha, tava até hoje lá, ainda tava até agora lá o pessoal dentro do Alex Parque lá. Não tinham saído ainda. Fui.